Bem, galera, aqui estamos novamente na região do Cafezal, zona sul de Londrina. Dessa vez nós estamos indo fazer umas trilhas perto do fundo de vale. Para isso vamos ter que passar só por duas pedreiras. Não vamos fazer as quatro que nós fizemos da última vez, tipo a Pedreira dos Padres e a da Dinamite. Então simbora! Simbora para exploração de trilhas no Cafezal. Paquita e simbora para a pedreira. Bora para a trilha da pedreira. Agora vamos dar só uma rápida olhada na pedreira e se embora para as trilhas. Bem, galera, uma breve parada aqui. Eu coloco aqui na pedreira do Cafezal, aqui numa das mais famosas, para só para dar um visu, né? Tem uma galerinha escalando, mas é só para constar mesmo. Antes da gente entrar nas trilhas do Vale do Cafezal, me gusta muito. Oh. I love you, baby. Olha onde eu vim caminhar hoje, galera. Aqui na pedreira do Cafezal. Nossa, faz uma cara que eu não vim aqui. Até uma galera escalando ali, ó. Mas não conheço ninguém. Já é de outra geração, né? Saudade de uma época, né? Que a gente vinha aqui. Saudade de todos. Beijos. Agora vamos para as trilhas da pedreira. Simbora!
construções abandonadas aqui da pedreira, olha só. Vamos cada vez descendo para o Vale Cafezal. Então, porque agora nós estamos fuçando as trilhas, não as pedreiras, beleza? Saímos de uma trilha e entramos em outra. Simbora. Então, em Pirambite. Topo da segunda pedreira, olha só. Cheio de material de construção. Olha o Vale do Cafezal. Os motoqueiros andando aí no vale. E a Chica chegando agora. Rapaz! Bem, galera, aqui estamos na segunda pedreira. Na pedreira já mais próxima do Cafezal, olha só. Bonitona. E agora nós vamos em direção para o vale propriamente dito. E lá vamos descansar e, se possível, tibum, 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 bum, bum. Ah. I love you, baby. Bora pro Vale do Cafezal. Depois da pirambeira, vamos pra baixo, hein? Estamos no Cafezal, agora é só subir ele. No Ribeirão do Cafezal, não só.
É cafezal, glu glu iê iê. Dessa forma estamos chegando numa cascatinha ou corredeira do Alto Cafezal. Sim, vamos. Aqui. Onde vamos fazer o nosso pit stop. Vamos. Rapaz! Vamos fazer um pit stop aqui. Uma quedinha aqui do cafezal, olha só que show. Quedinha do cafezal, cafezal. Galera, depois de uma caminhada aqui no Capundão da Pedreira, olha só, encontramos uma cascatinha, mas a água estava muito fria, então infelizmente não teve tibum, né, carinha? Pois é, galera, tava tibuzão, então, mas é legal, valeu pela caminhada, pela cascatinha, e é isso aí. I love you, baby. Bye bye, cascatinha, simbora. Simbora agora. Acompanhar o rio da Pedreira.
agora estamos deixando o Vale do Cafezal. Saímos em direção à Estrada da Pedreira. Simbora. Simbora. Simbora, voltar pelo matito, simbora. Bem sinalizado, embora. Bem, galera, como vocês podem ver, nosso foco hoje foi só trilha, foi trilha. Não teve a Pedreira dos Padres, nem a da Dinamite, como da vez anterior. Mas fizemos as principais, beleza? Adeus, Pedreira. Simbora pro bairro do Alto Cafezal. Bem, galera, dessa forma nos despedimos de mais um rolezito aqui pela região das Pedreiras do Cafezal. E nos despedimos com colinando. Me gusta.